Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou eu, Kai. O vídeo de hoje é uma OCP, ou seja, uma oficina de criação de personagens. E o tema que eu vou debater é. Eu não lembro, vamos ver aqui. Eu sempre esqueço as coisas. Anestesia ou dormência cognitiva. Enfim, por que que eu quero debater isso, né? Uma OCP, oficina de criação de personagens, eu debato psicologia, personagens, personalidades, pessoas. Tudo isso no campo da ficção. Que nada mais é do que o outro lado da moeda da realidade. E quando eu penso em anestesia, dormência cognitiva, ou torpor também, uma palavra que encaixa, quero dizer que esses dias eu estava conversando com uma pessoa, e era uma conversa bem interessante, com assuntos assim, eu extrapolei um pouco, como sempre, fiz um esquema de jogar uma contradição ali para ver o que acontecia. Tá que eu não acredito em contradição. Para mim, contradição é só uma ferramenta, não é. Ela é uma ferramenta que organiza os conceitos e os significados, mas ela é uma ferramenta que. Os conceitos e significados são arbitrários, ela é uma ferramenta que, ao organizá-los, ela não tem realmente um significado ou um peso, ela simplesmente é, digamos, instrumento. É instrumental. Contradição é instrumental. Para que as coisas façam sentido, para que as coisas tenham direção e para que as coisas. Tem um propósito, enfim, ou um preenchimento. Os conceitos também não entrem em conflito uns com os outros. Mas voltando. Então, eu estava conversando com essa pessoa, aí do nada a pessoa, não quero conversar. Por que que eu vou debater isso? É tipo, fico com a minha verdade. Eu acho isso e ponto final. Entendeu? Ou seja, chega num ponto em qualquer conversa onde você chega no pilar ou na base ou na sustentação ou no solo. Quando você chega nessa situação, não tem como. Não tem como. Você não pode implodir. Eu implodo. Mas a maioria das pessoas não podem falar de maneira razoável, racional, digamos, que faça algum sentido a fala, que faça algum sentido a expressividade. Que a linguagem tenha sentido, que a cultura, que enfim. Qualquer coisa que a gente esteja debatendo precisa de um lastro mínimo. Seja um lastro da realidade, seja o lastro da episteme, seja o lastro humano, seja o lastro antropocêntrico, seja o lastro cultural histórico, o tempo, ou a experiência, ou qualquer coisa. Qualquer coisa que sirva de pilar e sirva de base. Que sustente o edifício, que seja o axioma, que seja da onde a gente parte, para onde não pode ser mudado, e que vai sustentar todas as nossas experiências. Então essa pessoa chegou e falou: ó, eu acho isso, não importa o que você falar, não importa se você destruir com o meu argumento ou não sei, não importa se você implicar que eu estou falando qualquer coisa com qualquer coisa, que eu não sei o que eu estou falando, não importa o quanto dúvida você colocar nessa conversa, eu quero. E eu vou defender. Então, uma anestesia cognitiva, ou dormência, ou torpor cognitivo, são tudo equivalentes, ou mais ou menos equivalentes, se dá exatamente nesse momento onde você não pode abandonar alguma coisa. Onde aquilo é, de fato, essencial. Essencial e necessário, insubstituível, e que não pode ser realmente movido dali. Tem uma coisa que acontece na ação, por exemplo, quando você lava a louça, você pode lavar o mesmo prato 1.000 vezes. Você não vai pensar sobre o significado de lavar a louça 1.000 vezes. Mesmo que você pense, você vai anestesiar, você vai amortecer. Você vai entrar numa rotina, uma rotina de experiência, uma rotina de vivência, onde lavar aquilo não tem realmente uma crítica existencial completa. Você não vai chegar e pensar: ah, nossa, o prato sujo, eu tenho que trocar o prato, o que é sujeira? Eu posso comer com o prato sujo? Quais as consequências disso? Se minha vida for diminuída por causa de eu pegar uma doença por causa disso, qual o mal disso? Entendeu? Tem significado na vida, todo ponto de fuga que você parte para. Pode ser cortar a unha, pode ser tropeçar numa pedra. Tudo isso está tão interconectado na teia, se você começar a criticar, isso vai explodir para o significado do universo. Isso vai explodir para o significado da existência. Isso vai explodir para tudo. Ou seja, um ponto de fuga vai interconectar todas as ações, todas as decisões, todas as crenças. Todas enfim, as interações humanas, as interações ambientais com o meio, todas as formas, todos os revestimentos, todas as definições,
tudo volta no debate. Mas como a gente não pode ficar num debate infinito, ou um debate que a partir de um lavar um prato você chega numa circunstância de vazio, onde tanto faz se eu lavo o prato ou não, tanto faz se eu vivo ou não, você não pode chegar nisso. Então você precisa de um axioma. E o axioma vai ser o significado, vai ser a verdade, e eu lavo o prato porque é meu modo de interagir com a cultura. Só que a cultura é uma coisa complicada, é como a linguagem, a gente aprende uma língua, a gente aprende uma cultura. Se a gente não ensinar isso para as próximas gerações, elas vivem de maneira, eu diria até anárquica, onde elas fazem o que elas querem e as consequências se apresentam como as consequências querem se apresentar. Normalmente as pessoas morrem cedo. É uma consequência de quando você interage com o ambiente ignorando a experiência dos antepassados. Porque cultura é educação, cultura é ensino, e cultura ela faz uma. Ela gera uma consequência em específico. A consequência que a gente gosta de louvar como sendo adequada é uma consequência onde a gente, a nossa vida seja mais longa, onde a gente tenha um saneamento básico, onde essas coisas. Isso eu não estou dizendo que eu sou contra isso, estou dizendo que, criticamente falando, e por isso que eu falei, tem um axioma. E o axioma vai ser, por que que você está falando isso? Entendeu? Isso é besteira, vai fazer coisa útil, vai capinar um lote. Ou algo assim. Porque você não está fazendo nada com nada, você está pensando à toa, você está perdendo seu tempo. Exatamente esse é o ponto. Quando você para de pensar, você entra numa dormência, você entra num torpor e você entra numa alienação. E o significado ele se torna absoluto e ao mesmo tempo obsoleto, porque ele para de se transformar. Quando ele se torna absoluto, ele se torna obsoleto. Ele se aniquila. O significado só pode ser significativo se ele for constantemente desenvolvido, criticado e elaborado. Se você tiver o máximo possível de consciência, de esclarecimento, de iluminação em todas as suas ações morais, em todas as suas ações epistêmicas, em todos os seus comportamentos, sejam descarregados pela cultura, sejam descarregados pela sua, pelo reflexo, né, da cultura na sua própria cognição, no seu próprio intelecto. Que desemboca nessa atividade, nessa pulsão ativa filosófica de vida. Mas não, as pessoas param de pensar. É normal você chegar e falar: não, daqui eu não vou parar, daqui eu não vou passar, eu vou parar aqui. Cada um e cada assunto tem um lugar onde as pessoas, onde a gente para de pensar. Eu tenho, todo mundo tem. O ponto é: eu sei que eu estou fazendo essa parada, mas eu sei que eu estou fazendo para interagir. Que eu poderia muito bem não parar, entendeu? Só que eu não parar tem um custo de insanidade. Tem um custo de não significado na palavra, não conseguir expressar as coisas. Então eu não posso parar, quer dizer, eu não posso parar de certo sentido, mentalmente falando, mas eu sou convidado a parar, tanto pelos limites, digamos, sociais, principalmente, quanto pelos meus limites de formação de ego, de formação de identidade. Eu sou convidado a parar, a achar um axioma e falar: esse aqui é o ponto onde não tem mais debate, onde não tem como transformar, e isso se tornou obsoleto, exatamente porque ele não se transforma mais. Obsoleto só se dá por causa que ele é uma espécie de ilusão, é um enigma, é um labirinto que se torna vazio, se torna infinito. O vazio, ao contrário do que as pessoas pensam, não é ausência e não é. Digamos, o esvaziamento do significado. O vazio é quando o significado para de ter efeito de transformação, é quando você para de ter uma sabedoria, uma compreensão, uma iluminação sobre as coisas ao redor, sobre a crítica ou sobre todas as coisas que você continua pensando. Então, você idealmente, no sentido que não tem como, mas idealmente você deveria filosofar. Existenciar-se, né? No sentido de criar uma grande teoria filosófica e descobrir todos os ramos do infinito, da rede, do porquê você lava um prato. E aí, meu filho, vai cair para toda a sociedade, para toda a história que já existiu, para todas as pessoas que já viveram, para rastrear isso. E para o futuro também, porque não é só o passado que importa quando você faz uma pergunta, é o futuro também. Entra em debate. E o presente nada mais é do que efetivar as duas coisas ao mesmo tempo. Efetivar o passado e o futuro numa linha de intersecção. Ou interconectar as duas coisas. É aí lógico, você vai questionar o que é o passado, o que é o futuro, o que é a ação, o que é você, ou se eu estou no passado, se eu estou no futuro, se eu estou no presente. E eu falei, é teia. E quando é teia, você pode se transportar para qualquer parte dela. E nada é impossível.
Mesmo que a impossibilidade seja uma possibilidade. É uma coisa que eu ponho na minha filosofia. Enfim. Aí a graça é, essa pessoa que eu conversei é uma pessoa normal. Ele dormiu, entrou em torpor, ele entrou em dormência. Ele chegou e falou, eu tenho um axioma, esse axioma é imutável, não interessa o que você fale, eu preciso dele, é minha fé, ou é aquilo que eu louvo. Fé no sentido de fidelidade, né? Porque eu tava vendo o Eduardo Ramos falar que fé não é no sentido de crença, no sentido de fidelidade. Então ele é fiel ao fiel no sentido também de esperança. Ele é fiel à sua realidade, ele é fiel à sua crença, ele é fiel à sua verdade. Quando você é fiel à sua verdade, você também é, querendo ou não, refém da sua verdade. Então, ele tanto é carrasco quanto não, carrasco executor quanto executado, no sentido de que ele é aquele que executa e é aquele que é executado ao mesmo instante, e por isso que eu falei que fica obsoleto. Porque é morte, entendeu? Quando você tem um axioma, você tem a morte das coisas. E as coisas morrem, mas elas revivem. O ponto é que elas revivem não no sentido humano, elas revivem no sentido onde é antropocentrismo, onde é a humanidade, onde o significado e o sentido se transformam em outras coisas que não são necessariamente dignas, dignas não. Não dizem respeito a essa forma epistêmica de linguagem que eu estou propagando agora, ou que todo mundo propaga. Enfim. É a transcendência da existência em si mesma virando do avesso. Mais ou menos isso. Esse era o debate que eu queria debater nessa CP em geral. Não sei se eu preciso ficar me enrolando, mas só para entender ou para dizer o que é cognição, que é o reconhecimento da realidade, que o entendimento da realidade, que é a decifração, a descrição das coisas ao redor, sempre, quase sempre, vão precisar de um axioma, um pilar. Esse pilar ele vai ser um bloco, e quando ele se torna necessário, o bloco de cima se torna sustentado pelo de baixo. E se ele é sustentado, ele começa a sustentar o de cima e começa a elevar um edifício. E esse edifício se torna uma torre. E essa torre é uma torre de marfim, é uma torre babilônica, é uma torre. É um castelo de cartas ou um castelo de areia. O primeiro vento, a primeira onda que bater, derruba. Essa era a ideia. Então, a cognição, quando ela entra em dormência, e ela entra em dormência o tempo inteiro, eu não estou dizendo que eu não sou um desses, eu sou sim um desses, eu estou completamente dormente o tempo inteiro. Eu vou lavar a louça, eu não vou pensar sobre todas as coisas, eu não vou querer. Então, eu não sei se eu estou ou não prevenindo a minha morte, eu estou perdendo tempo, eu não sei se eu devia ler um livro, eu não sei se eu devia estar na rua, eu não sei se eu devia procurar um emprego, eu não sei se eu devia tentar um outro vestibular, eu não sei se eu devia fazer coisas sociais, eu não sei nada. Eu não sei mesmo. E o não saber não é problemático. E o investigar não é problemático. E o chegar em respostas ou ficar questionando se não é problemático. Para mim também não tem muita diferença entre resposta e pergunta. Para mim é a mesma coisa. Toda resposta é uma pergunta, toda pergunta é uma resposta. Mas, por isso que eu sou, com a palavra, a pessoa poética, em certo sentido. Eu também não ligo para niilismo, é um conceito que se torna axiomático para você entender as coisas, é um significado que se torna como a contradição ou como qualquer outro conceito, uma ferramenta. Não só a contradição pode ser uma ferramenta de análise estrutural das linguagens, como qualquer outro conceito que existir. Ele é colocado como se fosse no lugar da contradição, e a contradição é esquecida por um pequeno momento. Então, essa é uma reflexão mais ou menos que eu gostaria de debater nessa CP, por causa que eu não estou incriminando ou criticando a pessoa por ela ser dormente. Estou dizendo que eu entendo que a gente é dormente mesmo. E que entrar em torpor, entrar em uma cognição estática, certo sentido. Eu não sei se estática é um bom termo, mas anestesiado é um bom termo. Que leva você ter esse senso de realidade, esse senso de propósito, esse senso de existência, é o que acontece. Eu não sei o porquê, eu não sei se é certo ou errado, porque eu não ligo também para essas coisas. Logicamente, na ação prática, ação moral, junto ao berço social, junto ao berço das consequências culturais, eu tenho sim um torpor diretivo, eu diria, uma anestesia responsável, uma anestesia com propósito. Mas ela é uma anestesia esclarecida.
tem que ser esclarecida. Ou seja, eu não tenho inimigos, eu não tenho oponentes, eu não tenho maldade, eu não sou bom, eu não sou o certo, eu nunca sou o certo, eu nunca sou bom. Eu nunca sou a referência. Eu nunca estou no poder da palavra, eu não tenho palanque, eu não estou hierarquicamente em lugar nenhum. Eu estou nivelado junto à teia, sem nenhum tipo de verticalidade. Embora na hora de se expressar a gente expresse a personalidade e o ego. Então sempre é difícil de se expressar, porque quando a gente se expressa parece que a gente está querendo ser alguma coisa superior. Mas eu não sou nesse sentido. E eu não sou superior de maneira nenhuma, nem ferrando. Mas, como eu falei, no sentido cultural, a gente está aqui inserido num berço de relações, num berço de afetos. Então, sim, eu tomo responsabilidades, eu tomo partes. Mas intelectualmente falando, não. Não. Nem lascando. Por isso que eu tô fazendo esse vídeo, aliás. Ou essa expressividade aqui pra ficar como registro. Eu gosto de registrar porque uma hora eu vou acabar. Mas é. Tudo que a gente faz tem consequências, então quem sabe essas consequências não são positivas nem negativas, não são consequências e ponto. Quem sabe essas consequências gerem consequências talvez interessantes, não no sentido positivo ou negativo, só interessantes. Eu não sei, eu não. Realmente eu não consigo, eu esvazio, epistemicamente falando. Mas não, como eu falei, não no vazio de ser ausente, mas no vazio de ser a presença da transformação, onde se eu der uma verdade, se eu estabelecer um axioma, se eu definir um chão, um pilar, eu vou estar me contradizendo, por mais que eu ache que contradição não existe. Isso é contraditório. Mas eu não ligo, porque não dá para sair disso. É linguagem. Linguagem é referente a. Enfim, vocês. É muito complicado. E como falei, não para. Então é como se fosse inerente à própria capacidade de conseguir elaborar as coisas. E todo mundo que diz e aponta o dedo, tá apontando o dedo para si mesmo, porque você é um reflexo daquilo que você julga. Mas enfim. Bem. É isso. Parar por aqui. Obrigado por me ouvirem. E vamos lá nos anestesiar, entrar em torpor e nos tornarmos refém da nossa realidade, nossa cultura, na dormência cognitiva e seguindo em frente, porque é o que tem para hoje. Até mais, pessoas. Obrigado por me ouvirem. Falou. -se.